não é verdade. Yeah. Aframingo. Mama. Chique. Mozart Music. São novidades. Ficou calmo, de repente parou tudo. Mais uma vez, a minha cidade está de luto por causa do desaparecimento físico do nosso presidente engenheiro Davis, filho do povo, justo e verdadeiro. Foi na madrugada, 22 de fevereiro, na África do Sul, vítima de doença, lamento. Eu não entendo, mas por que que os melhores sempre morrem cedo? O homem que o povo berense sempre acreditou, nas suas palavras confiou, por isso Beira parou. Deixou um vazio na nossa cidade, não sou. Ele merece uma estátua na praça do município, já agora eu me pergunto o que será do seu partido. A família é lutada, condolências de endereço. Por isso vos peço alguns segundos de silêncio. Já não faz parte dos vivos, deve ser mago. O homem que sempre mantinha a cidade limpa, a cidade linda, por causa dele Beira é bonita. O homem foi grande, fez muito pela cidade. O povo berense derramou lágrimas de sangue quando soube que deve ser mago já não existe. Nas mídias só passava essa notícia triste. O galo se foi, a capoeira tá vazia. Cantava no centro, em todo o país se ouvia as suas melodias, casou e teve ovos. Com suas composições conquistou povos. Cantava toda manhã, o galo dormiu, boy. Jamais acordará, jamais cantará, jamais ouviremos os cânticos matinais. Eu chorei em casa, não nas redes sociais. The Project Mandela Music. Ficou de luto e eu disse isso no princípio. Já se foi um dos melhores presidentes do município. Os neões calaram os seus tambores. Macena e Mandau choram. O que será dos cantores? O povo da Beira nunca vai esquecer aquilo que fez pela cidade até morrer. Deve ver por Simango, na Beira fez história. É por isso que estará sempre na nossa memória. Mozart Music, são novidades.